O 2 é mais fácil que ele, meu Deus. Go, go, go! Tá aqui, não vai pra ir com o C4, vai ficar com o C4. Ah, okay. E o pra dentro do buraco. Certo, tá, destino é incerto. Seguimos o traçado do caminho que nos leva em frente. Seguimos o traçado do caminho que nos leva em frente. Headshot. Herdei do mal toda a minha virtude. Um trago mal, mas é que estou. Humiliating defeat. Tá na sala do filme. Ele já tá na sala do filme. Calma, calma. É por trás disso. Vê que tá. Para agora. Estou a ver uma entrada, só que depois que venha outra. Ele está fazendo mal com outra. Opa, mas é para sniper os que vinha na outra porta, cara, não é? Entendeu? Go, go, go! Pá, e tipo, eu achei, cara, né? Estava mal por. Tia, fazerem resto, atrás de vocês. Ultra kill! Rola atrás, trazem para trás. Sim, vai para trás. Multi-kill. Agora é quando eu me calmo. Headshot. Peraí. Só pode ir. Vai com calma, não. Vai para a frega. Vai cantar. Espera. Vai eu. Cuidado que ele está alagado. Já deu tempo de ele buscar a gente. Ah, vai para dentro. Viste? Não. O Bailey não. O tempo que ele demorou. Vai, tem mais aqui. Eu vou para um. Tem mais? Tá um aí. Eu não contou o One Day. One Day. Headshot! Monster kill.
vamos, vamos. Resto para tá, tá aqui, logo assim. Vamos ficar para poder melhor eu. Cadê o bloco? E o barulho agora? E o barulho agora? Não vai fazer resto para a top. E avança. E é tão barulho. Já está a mostrar um pouco. Este é smoke, meu. Godlike! Aqui outro. Aqui um dominating! Aqui, atrás de mim, está aqui no vidro. No vidro, sim. Calma, calma. Vem um belo esporte. Eagle Eye! Vou mandar. Monster kill! Mais uma linha, tá certo.
Sabrina Virei é a melhor. Yeah. Really good one.